essa é uma das entradas para Triunfo. Mas para Triunfo mesmo? Não. Olha lá que eu vou. Essa é uma das cidades que eu mais gosto em Pernambuco. É organizada, é fria, bem geladinha. Quer dizer, na época do frio, né? Mas à noite a temperatura dele sempre é amena. Não é uma temperatura escaldante. Aí estamos aqui fazendo a volta só para vocês verem um dos portais de Triunfo. Triunfo é a cidade com o pico mais alto de Pernambuco. Amo mesmo. Se eu tivesse condições, compraria uma casa aqui. Tem filmagem sobre essa cidade que a gente já viu várias vezes, né, amor? É. Então vão lá e assistam para vocês verem como eu tô certa. Estamos chegando em Flores. Falta um. Aqui é Santa Isabel. Pelo que eu não, senhora. Hein? Não? Não. Divisa de Pernambuco, Paraíba para a direita. Botou número não? Eu lembro que não. Eu preciso ver se lá já foi direto. O número parece que é 34. Deixa eu olhar. 35, errei pouco. 30 aqui. Deve ser do seu lado, se for. Se for certo. Sete passou 48 do outro lado, 47, 37. Tem aquela de
Tem número lá 35? Tem. Do lado, desse lado que a gente tá aqui? Sim. Ela tem um Corolla, né? Ela, eu não sei qual é o carro dela, não. Rua Manuel Santana. Aqui, ó, 35. Aqui é a Rua Manuel Santana? O senhor sabe... Pior que ela não mora aqui, mãe. O senhor sabe onde é a casa de Damares? Quer dizer, quem mora aqui é o pai e a mãe dela. Ela mora em Recife. É aqui, ó. Aqui, ela já gritou. Tá, obrigada. É porque o mundo aqui tá atrapalhado. É, o 35, ela botou 35. Ah, tá bom. Obrigada. Ele tem ovo. Bom dia. Gostosa. Mandou botar ali. Aí na sombra. Nossa, eu posso ver botar na contramão. Fica na garagem. Você achou que eu tava de brincadeira. E vocês passaram direto. Eu devia ter dito, João, quando chegar na rodoviária, pergunta onde é a casa de seu avô e dona Rosa. Todo mundo cheio desse. Oh. E eu mandei a mensagem agora. Foi mesmo? Foi.